estaba sepultado. Se a oírme un muerto estaba. Tres días María sufrió. Un pobre Lázaro murió. Sin lógica nenhuma. Jesús entró en la cena. Perdu da tumba ele chegou. Pelo céu nome ele chamou. Um homem morto andando. E ele está falando. Oh no, no, no. Um homem ressuscitou. Estava Jairo chorando, intercedeu. E mesmo assim ela morreu. E então veio Cristo. E sabe o que ele fez? Pela mão ele a tomou. Que se levante de novo. A morte está andando. Andando, andando, e ele está falando. Yeah!